O paciente que tossia sangue e dizia que sentia dores no estômago, mas no fim se tornou uma criatura sanguinária. Hoje vamos reagir a uma fita da história do paciente 69. Nesta primeira fita, temos o que aparenta ser uma criatura, com o seu corpo dividido no meio. Depois, a tela começa a ficar com ruídos e o fundo em branco. E depois disso, dois olhos no escuro aparecem e algumas frases começam a aparecer na fita. Veja a fita a seguir e pause o vídeo para ler um pouco dessas frases e entender a história. Bem, vamos por partes. O paciente 69, que até então não sabemos o nome, diz que esse parasita está matando ele. E depois, alguns barulhos de ossos quebrando, dando a entender que este parasita está transformando o nosso paciente 69. Depois disso, o paciente 69 começa a ficar desconfortável com o ambiente do laboratório. Isso acontece porque, antes dos acontecimentos da primeira fita, os cientistas estudaram o corpo do paciente 69 e encontraram isto. Sim, exatamente, um parasita dentro do corpo do paciente 69. Mas depois dos acontecimentos da primeira fita, foi isso que o paciente 69 se transformou. Curte para a parte 2 para vermos a próxima fita.